Rede TV, a rede de TV que mais cresce no Brasil. A gente encontra celulares, drogas e bateria solar dentro do presídio. Quer ver os detalhes? Ali, ó. O pavilhão 5, que deveria funcionar como um dos mais seguros. Infelizmente, a carência de efetivo, a questão da estrutura, a questão da logística ainda deixa muito a desejar. Mesmo com situações de desconforto, na ocasião os agentes encontraram baterias, celulares, carregadores, droga. E a novidade foi, no meio de todo este material, a COAP encontrou, por meio do Grupo de Intervenção Penitenciária e do GOI, que é o Grupo de Operações Especiais, uma bateria solar, o que preocupa e mostra a ousadia e a periculosidade, a criatividade dos presos que estão custodiados naquela unidade. Miguel Weber. Obrigado, Pitanga. Hoje a torcida do ABC